Olá, eu sou Jinska Pereira do Bookstore Minal e hoje eu venho aqui para fazer a tag Livros Musicais. Essa tag foi criada pelo Léo do Entre Livros, que me tagueou, e o Cadu do Fechite Literário fez a versão dele também me tagueou. E eu tô fazendo uma versão que o Cadu fez do original, ou seja, a minha é uma terceira versão, que eu peguei e coloquei uma outras músicas e etc. Até que consiste em 11 itens que tem livros de musical, na minha tem de teatro musical também, além de filme musical, e você tem que pegar um livro para cada item que tá dizendo uma coisa. E é isso aí, espero que vocês tenham entendido, tá? Eu vou deixar os créditos do Cadu e do Léo aqui embaixo, e eu vou deixar a minha lista também, que é uma lista diferente da deles, aqui embaixo também, caso você queira fazer. Whenever I see someone less fortunate than I, and let's face it, who is it? Less fortunate than I, my tender heart tends to start to bleed. And when someone needs a makeover, I simply have to take over. I know exactly what they need. And even in your case, though it's the toughest case I've yet to face, don't worry, I'm determined to succeed. Follow my lead, and yes, indeed, you will be popular. You're gonna be popular. Teach you the proper poise when you talk to boys. Little ways to flirt and flout. I'll show you what shoes to wear, how to fix your hair. Everything that really counts to be popular. Popular, do musical Wicked. Um livro que você leu porque todo mundo falou sobre ele. Eu peguei O Pequeno Príncipe, do Antoine de Saint-Exupéry. Como é o francês de Maravilhete? Porque eu li que todo mundo falou sobre ele, eu ganhei ele da minha psicóloga. E todo mundo fala, você tem que ler Pequeno Príncipe, tem que ler Pequeno Príncipe. E aí quando eu falei pra minha psicóloga que eu nunca tinha lido Pequeno Príncipe, ela me deu de presente, que ela disse que eu precisava ler esse livro, que é muito bom. E realmente é muito bom. É muito bom mesmo. Think of Me, do musical O Fantasma da Ópera, ou The Phantom of the Opera, um livro que você leu. Esse que eu fiz eu não lembro, né? Um livro que te deixou pensando sobre ele muito tempo. Só peguei essa máscara aqui pra colocar uma inveja no Cadu, porque ele disse que sempre queria ter a máscara do Fantasma da Ópera, e eu tenho. Agora eu vou tirar porque está dando meu nariz, ela tá bem mal colocada. Ela pra ser assim, só que ela não fica assim. Um livro que eu escolhi que me deixou pensando por muito tempo foi O Morte Súbita, da J.K. Rowling, porque eu acho que ele trata de assuntos muito sérios, muito fortes, e que ele realmente me deixou pensando por muito, muito tempo nele, e é um dos meus livros preferidos da vida. Seu Black Tango, do musical Chicago, que é o meu musical preferido da vida, tanto a peça quanto o filme
tudo sobre o meu musical preferido da vida. Só faltava ter um livro pra completar. Eu acho que tem uma versão, um livro, uma coisa assim. Um livro tão ruim que se você pudesse, trancava numa cela e não soltava nunca mais de lá. Eu dei uma roubadinha nessa que eu não coloquei um livro, coloquei um quadrinho, porque, tipo, todos os livros que eu achei muito ruim, eu já passei pra frente. Então não tem mais nenhum livro que eu acho assim, muito, muito ruim que eu quero trancar numa cela aqui. Tem livros que eu não gosto muito, mas a ponto de trancar numa cela. A única coisa que eu tenho é o Constantine, que é essa história em quadrinhos que eu achei muito, muito ruim. E que eu realmente, eu trancaria numa cela e não deixava nunca mais ninguém ler isso, porque é muito ruim. Every single day, I walk down the street. I hear people say, baby's so sweet. Ever since puberty, everybody stares at me. Boys, girls, I can't help it, baby. So be kind and don't lose your mind. Just remember that I'm your baby. Take me for what I am. Take Me or Leave Me, do musical Rent. Um livro ame ou odeio. Ou seja, um livro que as pessoas ou amam ou elas odeiam. Por que que eu expliquei de novo? Enfim. Eu escolhi o A Hora da Estrela, da Clarice, porque realmente é um livro ou ame ou você odeia. Eu não conheço uma pessoa que diga, tipo, ah, ok, gosto mais ou menos. Não. Ou as pessoas odeiam esse livro, ou as pessoas amam, que é o meu caso, que eu amo esse livro, um dos meus livros preferidos da vida. Amo, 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 amo. Arrasei, né? Pode ser. A câmera tava meio torta, mas arrasei. A música Anything Goes, do musical Anything Goes, é um livro que traga um conteúdo atual. Eu escolhi o livro A Agenda, do João Varela. Eu acho que não é um livro que todo mundo conhece. Ele é um livro da Novo Conceito. Ele fala... não tem... São vários assuntos assim, mas eu acho que um dos assuntos principais é essa coisa do plágio e de... Sabe, essas coisas de colocar uma frase na internet que não é da pessoa e tal. Então eu acho que é um livro que traz um conteúdo muito atual. E assim, ele não é necessariamente... Ele te fala isso. Tá nas entrelinhas ali, mas é... E, enfim, é uma história atual. E é bem legal, um dos meus livros preferidos. Leiam. Pra mim, basta um dia. Não mais que um dia. Um meio-dia. Só um dia que eu faço desatar a minha fantasia. Só um belo dia. Pois se jura, se conjura, se ama, se tortura, se tritura, se apura e se cura. Oh, na orgia. Toda sombria, todo vento.
Era óbvio que eu tinha que colocar Chico Buarque no meio do negócio, porque fazer um negócio de teatro musical sem Chico Buarque, pra mim não vale. Basta um Dia, do musical Gota d'Água, é um livro que você só leu em um dia. Antes era um livro que eu só leu uma noite, aí eu botei um livro que só leu em um dia, mas que dá no mesmo. Eu escolhi O Blog de Marina, do Júlio Emílio Brás e da Janaína Vieira, porque eu li esse livro realmente só, foi em uma noite, na verdade, mas em um dia, enfim. Não precisamos falar sobre isso. Porque eu precisava fazer uma prova sobre esse livro no outro dia, e eu comprei ele, tipo, no dia, ele no dia. Então basta um dia pra eu ler esse livro, porque foi um livro que eu li em um dia. E ele é um livro bem curtinho. Essa foi outra modificação que eu fiz, que eu coloquei outro musical brasileiro também do Chico Buarque, que é a música O Meu Amor, do musical Ópera do Malandro, que tem um filme também, Ópera do Malandro, não é tão bom quanto a peça, mas enfim, é bom também. Tem no YouTube, olhem, vale a pena. É um personagem que você teve uma paixonite. Então, eu dei muita olhada nos meus livros e não consegui encontrar um personagem que eu tive uma paixonite, então... Eu peguei assim um personagem que eu acho que foi muito fofo, que é o Rudy, da Menina que Roubava Livros. Eu acho que ele é um dos personagens mais fofos da literatura, dos livros que eu li, e enfim, tudo que ele fez. Se eu fosse escolher um personagem que eu tive uma paixão, seria o Rudy, da Menina que Roubava Livros. A música que abre o musical Hair, a música Aquarius, é um livro que influenciou na sua visão de mundo. Eu peguei um livro assim que eu estou lendo que está influenciando na minha visão de mundo, que é o livro Os Miseráveis, não vai focar aqui, mas enfim, está escrito Os Miseráveis, do Victor Hugo. Eu já fiz vários anotamentos. Está influenciando muito na visão de mundo, por tudo que ele fala e por todos os assuntos que ele trata. São vários assuntos, né, porque o tamanhão desse livro só para um volume, então são vários assuntos que ele trata, e é um livro muito bom, recomendo que leiam. Eu estou lendo, estou nesse processo de leitura ainda, mas é um livro que está me influenciando na minha visão de mundo. Castle on a Cloud, do Les Miserables, ou Os Miseráveis, uma música que te deixa nostálgico. Eu mudei essa música de Memory do Cats, porque eu nunca assisti Cats, assim, tipo, de parar pra assistir.
Então eu peguei essa música porque é a música que a Cosette canta bem pequenininha, coisa mais fofa do mundo. Isso foi uma das coisas que fez eu colocar minha cadela com o nome de Cosette, porque ela é muito, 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 muito fofa. Então, um livro que te deixa nostálgico. Eu peguei o livro Rumboldo da Eva Funari, que é o primeiro livro da minha coleção que saquei. Eu li outros livros quando eu era menor, mas tudo livro que eu pegava da biblioteca do colégio, então não tenho nenhum aqui. Mas o livro Rumboldo me deixa muito nostálgico sempre quando eu pego ele para ler, assim, e eu pego ele várias vezes para ler. Tanto que ele. Eu tinha uma mania de fazer riscos nos livros, hoje em dia eu me mato por causa disso. Mas essa aqui, essas guampinhas, por exemplo, não tá focando, mas espero que vocês vejam. Essas guampinhas aqui fui eu que fiz. Uma caneta aqui que eu achei legal. Escrever no livro. Me matem. Do musical Cabaré, Nunca Conte Pra Mamãe. Pra quem já assistiu o filme Cabaré, vai notar que essa música não existe no filme. Essa música é só uma música da peça. E essa versão é a versão brasileira com a Cláudia Raia. Um livro que você tem vergonha de dizer que gosta. Um livro que eu com certeza tenho vergonha de dizer que gosta é O Bruxas e Bruxas, do James Patterson e da Gabrielle Charbonnet. Porque todo mundo diz que esse livro é horrível, que é péssimo, que não sei o que, mas. Gente, eu gosto! Eu sei que não é uma ótima literatura, eu sei que não é super bom qualidade, eu sei que a qualidade dele é péssima, mas ele me entreteve e isso eu acho que é importante. Eu tenho livros aqui que são de qualidade, que eu gosto e tal, mas eu sei que não é um livro de super qualidade, mas eu gosto, e é isso aí. Então nunca conte pra mamãe que eu gosto de Bruxas e Bruxas. The French are glad to die for love. Quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it's a pay the rental on your humble flats. Or help you feed your mouths. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But spread cup or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best. Sparkling Diamonds, do musical Moulin Rouge, mas só pra conhecimento de causa, essa música é originalmente do musical Gentlemen Prefer the Blondes, Os Homens Preferem as Loiras, com a Marilyn Monroe, e a música original se chama Diamonds Are a Girl's Best Friend. Sim, só pra contar que também é um musical, então só assim pra deixar aí. O livro mais bonito da sua estante. Gente, eu demorei pra penar, porque tem muitos livros bonitos. Muito, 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 muitos livros bonitos. Então eu peguei assim um livro que eu acho a capa simples e bonita, mas eu acho que tô sendo injusto, porque tem milhões de livros que eu também acho a capa bonita. Então, sei lá, eu peguei. Tá, vai esse. Então, o livro Coisas Frágeis, volume 2, do Neil Gaiman, que eu acho essa capa sensacional. Que tem essa menina com dois piercings aqui no, na boca. E com essas flores, esse tom dessa foto da capa, eu acho linda, linda essa capa, muito, muito bonita. Tem vários outros livros que eu acho bonito, mas enfim, tive que escolher um pra representar. É isso, eu sei que o vídeo ficou muito longo, porque enfim, né, tem eu performando, fazendo várias coisas. Vou tentar cortar as performances, deixar menorzinho cada uma.
Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixe seu comentário se você já leu algum desse livro, se já assistiu algum desse musical, se gosta de algum deles, se não gosta, enfim. Deixe seu joinha e se inscreva, e se eu já falei, enfim. Até a próxima. Tchau, tchau.